A Maiandre e a Letícia não assinaram a ata no SEI. Vocês precisam assinar isso imediatamente. Oi, tu pode confirmar se Bruna já assinou? É só porque eu. Boa tarde. Declaro aberta a sessão solene pública por videoconferência do Conselho Universitário da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre. Essa cerimônia contará com a presença das tradutoras e intérpretes de língua brasileira de sinais, Shana Krenin e Vanise Flores. A solenidade tem por objetivo proceder à outorga de grau aos graduandos dos cursos superiores de Biomedicina Noturno, Física Médica, Gestão em Saúde e Informática Biomédica, na data de 5 de maio de 2021. Daremos início com a colação de grau do curso de Biomedicina Noturno. Convido a acadêmica Amanda Carolina Aguiar Weigert para prestar o juramento. Juro, por toda a minha existência, cumprir com zelo e probidade todas as atividades inerentes à profissão de biomédica que me forem confiadas. Juro, diante de Deus e dos homens, não medir esforços para exercer com dignidade e ética a biomedicina. Juro estar atento à evolução científica para empregá-la em prol da humanidade. Juro cumprir estes preceitos para poder usufruir da benevolência e da confiança dos homens. Assim o prometo. Amanda Carolina Aguiar Weigert. Eu lhe concedo o grau de bacharela em biomedicina. Obrigada, obrigada. Com a palavra, a professora Melissa Medeiros Markowski, coordenadora do curso de Biomedicina Noturna. Boa tarde a todos. Cumprimento a magnífica reitora, professora Lúcia Campos Pelanda, professores coordenadores de cursos, professores homenageados, familiares e amigos que estão assistindo a essa transmissão. A todos os formandos, em especial a Amanda, formanda do curso de Biomedicina Noturna. O curso de Biomedicina da USP tem como objetivo promover uma formação profissional, generalista, humanista, crítica e reflexiva, com vistas à atuação em todos os níveis de atenção à saúde, onde o profissional biomédico será capaz de atuar na busca da melhoria da qualidade de vida da população, norteado por valores como empatia, ética, resiliência, respeito, dedicação, responsabilidade e cidadania. Em tempos em que vivemos a situação da pandemia da Covid-19, tais valores são mais do que necessários quando buscamos formar um profissional preparado, tecnicamente, mas acima de tudo, capaz de interagir, entender, se colocar no lugar do outro. E estou certa de que a Amanda é capaz de tudo isso. O curso de Biomedicina Noturno exigiu muito dela, mas também lhe permitiu atingir com plenitude todas as habilidades técnicas e certamente humanísticas para ser uma excelente profissional. Nesse ano de 2021, em que ainda vivenciamos essa situação desafiadora da pandemia, o papel do biomédico é essencial, tanto nas pesquisas como na ponte entre a ciência e a sociedade, pois, munido de conhecimento, o biomédico é um profissional capaz de fazer, mas também de dialogar. São muitos os exemplos no Brasil que têm feito isso, e são muitos também os exemplos de profissionais que a UFSPA forma. Finalmente, o trabalho biomédico
é por vezes exaustivo, mas muito necessário. Pode ainda andar a passos de formiguinha, mas sempre visa o melhor para a sociedade. Amanda, o curso de Biomedicina te deseja muito sucesso na tua profissão. Obrigada. Muito obrigada, professora. Obrigada mesmo. Parabéns, Amanda. Parabéns, professora Melissa. Muito obrigada. Vamos dar início agora à colação de grau do curso de Física Médica. Convido a acadêmica Letícia Fröhlich para prestar o juramento. Solicito aos demais formandos que fiquem com o braço direito estendido e repitam ao final do juramento a expressão "assim o prometo". Livre e solenemente, juro dedicar minha vida profissional à comunidade e promover o desenvolvimento da física médica, respeitar a dignidade e os direitos da pessoa humana. Como bacharel em física médica, juro trabalhar na melhoria da qualidade de vida da população, obedecendo aos preceitos da ética, da legalidade e da ciência em benefício da sociedade. Assim o prometo. Assim o prometo. Letícia Fröhlich. Oi. Eu lhe concedo o grau de bacharela em Física Médica. Bernardo Sequeto. Eu. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Obrigado, coração mesmo. Bruna Vitola Lovato. Eu. Eu lhe concedo o grau de bacharela em Física Médica. Obrigada. Gustavo Bernardes da Silva. Boa tarde. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Muito obrigado. Leandro da Silva de Souza. Oi, reitora. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Muito obrigado. Matheus Silveira de Almeida Peixoto. Boa tarde. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Muito obrigado. Com a palavra, o bacharel em Física Médica, Gustavo Bernardes da Silva, orador do curso, para que faça seu discurso. Boa tarde a todos. Hoje estamos aqui cumprindo um ciclo muito importante em nossas vidas. A conquista do diploma acadêmico, pelo qual batalhamos ao longo desses 5 anos. O que falar desse curso em que tivemos que explicar inúmeras vezes para nossos familiares e amigos? Vamos começar pelo dia em que fomos apresentados. 40 calouros e uma sala apertada, com entusiasmo no rosto e vontade de aprender física médica. Se fôssemos nos basear por esse dia, não poderíamos tirar nenhuma conclusão sobre a experiência que iríamos vivenciar. Mas aconteceu que, rapidamente, a sala deixou de ficar apertada e começamos a escolher os lugares, passando a ter uma média de 5 alunos por aula. Ali tivemos que entender que, para chegarmos à aplicação, era necessário percorrer uma jornada que é desde o cálculo de derivadas e integrais, que ocupavam 4 páginas por questão, até a abstração de conteúdos de física teórica nada intuitivos. Como esquecer da questão do celeiro ou do caminhante aleatório? Ao longo desse trajeto, a parceria e a união nos destacaram. Éramos os desconhecidos do prédio 2, que juntavam mesas no terceiro andar e que acumulavam copos de café e muitas folhas de cálculo, sempre deixando para trás restos de grafite e de farelo de borracha. Naquele espaço, ao nosso lado passavam aulas de balé, de dança de salão, de yoga, de meditação e tantas outras atividades pelas quais não participamos. Mas ali era nosso espaço, já que a biblioteca não comportava as nossas regras, que incluíam um elevado tom de voz e um estado de sanidade duvidosa. Juntos, aprendemos a estudar e fizemos isso ensinando uns aos outros. Às vezes, ensinávamos errado ou deixávamos passar alguma coisa. Como diria o filósofo da Cidade Baixa, Albert Einstein, o que os olhos não veem cai na prova. No percurso, tivemos frustrações, noites mal dormidas, algumas olheiras e algumas brigas.
mas também tivemos muitos momentos bons, peças e confraternizações que sempre ficarão marcadas. Acima disso tudo, nunca deixamos de seguir o nosso propósito, o de nos tornar físicos médicos de excelência. Hoje, esse propósito está se consolidando e o mercado de trabalho está sentindo com consistência a resposta desses alunos. Resumindo, essa pequena grande fase de nossas vidas foi intensa, e os momentos ficarão eternizados. Tão eternizados quanto os segundos que se passavam entre a frase notas no portal e o nosso tempo de consulta. Hoje cumprimos a nossa missão e iniciamos uma nova fase em nossas vidas. Mas essa história não poderia ter sido construída se não tivéssemos o apoio e o acolhimento necessário. Gostaríamos de agradecer a todos os nossos mestres, em especial a nossa paraninfa, professora Carla, pelo apoio e preocupação constante com o nosso aprendizado. Agradecemos também aos nossos amigos e ao Pior que nos sustentou nesse importante ciclo da nossa vida, nossa família. Amamos muito vocês. Gostaríamos de finalizar com o pensamento do grande físico Stephen Hawking. Ele nos dizia: eu estou muito ciente da preciosidade do tempo. Aproveite o momento, haja agora. Somos todos viajantes do tempo, caminhando juntos para o futuro, mas precisamos trabalhar juntos para transformar esse futuro em um lugar que de fato desejamos visitar. Seja forte, seja determinado, supere as expectativas. Isso pode ser feito, isso pode ser feito. Muito obrigado. Parabéns, Gustavo. Ouviremos agora a professora homenageada do curso de Física Médica, professora Carla Diniz Becker. Boa noite a todos. Magnífica reitora da UFPS, a professora Lúcia Pelanda, ilustríssima vice-coordenadora do curso de Física Médica, professora Carolina Reis, prezados professores do curso de Física Médica, prezados membros da mesa, prezados acadêmicos, pais, familiares dos formandos e convidados. Queridos afilhados e afilhadas, antes de iniciar meu discurso, peço-lhes desculpas pelo informalismo das palavras que usei para escrevê-lo. Pelo pouco tempo que disponho, irei focar no que é, para mim, essencial neste momento. Em nossa última aula de processamento de imagens, fui totalmente surpreendida com o honroso convite de ser paraninfa da turma de Física Médica de 2015/1 e 2016/1. Jamais vou esquecer do Bernardo abrindo a imagem desse convite no ambiente de programação que utilizamos na disciplina, perguntando-me se eu poderia tirar uma dúvida da turma. Não sei se sou merecedora, meus afilhados, mas uma gratidão imensa e o sentimento de missão de dever cumprido invadiram meu coração. Momentos como estes são os que me fazem seguir em frente com muita resiliência e de ter a certeza de que estou cumprindo minha vocação. Desculpe. Nesses últimos meses tão difíceis para todos nós e extremamente dolorosos para as famílias brasileiras, as mais de 412 mil vítimas de Covid-19, e com as quais eu sinceramente me solidarizo, os momentos compartilhados em nossas aulas me tiraram de uma solidão quase absoluta e me trouxeram um pouco de calor humano, que me é tão caro e que me fazem tanta falta nesse momento de isolamento social, que sei e que sabemos ser totalmente necessário. Queridos afilhados, tivemos o nosso primeiro contato na disciplina de cálculo numérico, computacional, e ainda me lembro dos olhos assustados de alguns de vocês, quando disse que teríamos muito trabalho com a parte computacional da disciplina, pois boa parte de vocês ainda não havia tido contato com nenhum tipo de linguagem de programação, mas que era extremamente importante esse contato para a formação acadêmica de vocês e que seria um grande diferencial profissional. A maioria de vocês entendeu essa importância e estão colhendo os frutos agora, e colherão no futuro. Estudamos juntos conceitos complexos na área de processamento de sinais e imagens, e vocês superaram os desafios e obstáculos com muito estudo e empenho. Foram 59 disciplinas cursadas ao total no curso de Física Médica da UFSPA. Eu confesso que quase não acreditei nesse número e conferi algumas vezes na matriz curricular. Essas disciplinas estão distribuídas em 4 grandes eixos de conhecimento: ciências exatas, ciências da física médica, ciências biológicas e da saúde, e ciências humanas e sociais. Sendo que grande parte dos conteúdos são de extrema complexidade. E vocês hoje estão aqui. Chegaram na reta final. Foram inúmeras noites sem dormir, pouco tempo para os amigos e família, mas tenho certeza que vocês hoje compreendem a importância de terem se dedicado com muita responsabilidade aos estudos.
A fundação do edifício está pronta, meus queridos. Agora vocês estão em condições de subir os andares desta edificação, da maneira que quiserem. Cabe a vocês a busca incessante, continuada e maravilhosa pelo conhecimento científico. Cabe a vocês a busca pela autossuperação. Como disse Nietzsche em Assim Falou Zaratustra, o que é grande no homem é que ele é uma ponte, não um fim. O que pode ser amado no homem é que ele é um passar e um sucumbir. E agora estamos aqui no momento tão sonhado da colação de grau. Vocês fazem parte de uma pequeníssima e privilegiada parcela dessa tão combalida nação, pois tiveram acesso ao ensino superior público, gratuito, de altíssima qualidade. Vocês estão se formando em uma das universidades mais respeitadas e privilegiadas do Brasil. Valorizem cada centavo de dinheiro público que foi gasto na formação de vocês. Seus pais, seus tios, seus amigos, seus vizinhos. Cada cidadão brasileiro contribuiu e custeou a formação que vocês receberam. Por isso, meus queridos, eu lhe faço um grande pedido. Sejam exemplo para esses cidadãos brasileiros. Demonstrem gratidão. Sejam profissionais exemplares e honrados. Vocês são capazes de contribuir para a construção de um país melhor e mais igualitário para todos os brasileiros e brasileiras. Gostaria de dedicar este último momento, em especial da minha fala, em agradecimento aos pais dos meus afilhados. Quero agradecê-los. Bernardo, Bruna, Gustavo, Leandro, Letícia e Matheus. Quero agradecer aos seus pais. Queridos pais, seus filhos são luz, força, resiliência, inteligência, generosidade e respeito. Sintam-se extremamente orgulhosos. São alunos excepcionais e eu tenho um imenso orgulho deles. Tenho certeza que terão pela frente um futuro brilhante, independentemente da área de atuação que escolherem. Sou muito grata por ter tido a oportunidade de compartilhar conhecimento e momentos de aprendizado tão importantes para eles e para mim. Peço-lhe, queridos pais, deem um abraço cheio de afeto, carregado de saudade em teus filhos por mim. Era o que eu mais gostaria de fazer nesse momento. Desejando-lhes um futuro cheio de luz e de desafios na profissão que escolheram. Que tenho certeza, eles são capazes e vencerão um a um, com muita resiliência. E por fim, meus queridos afilhados, um pedido. Voltem sempre à casa UFSPA, que será sempre de vocês. Obrigada. E me desculpem pelo choro. Muito obrigada, professora Carla. Com a palavra, a vice-coordenadora do curso de Física Médica, professora Carolina Noelle Henks. Magnífica reitora Lúcia Campos Pelanda, prezados colegas, professores, coordenadores, homenageados, queridos pais, familiares, colegas e formandos do nosso e dos demais cursos presentes nesse momento. Nós sabemos que a formação profissional que vocês têm desenvolvido ao longo desses anos envolve diversos desafios. Todos encontraram, alguns, a professora Carla, o querido Gustavo já citaram, e, em especial, essa turma de formandos está desafiada com esse momento tão especial realizado dessa maneira. Desafiados junto conosco, enquanto país, enquanto sociedade, enquanto planeta, pela pandemia do Covid-19, também já citado. Nesses momentos em que lidamos com a frustração desse contexto diferenciado, em que os desafios que vocês já venceram e não foram poucos, se intensificam de formas diferentes, se fazem ainda mais importantes os sonhos e as realizações, as celebrações como essa, de momentos pequenos e grandes, em que a emoção vence as distâncias e todos se sentem conectados, abraçados pelas palavras, pelas lágrimas, pelo carinho, pelo orgulho. Nesse momento, então, em que mais ainda importante se faz formarmos profissionais empáticos, dedicados, dispostos a adentrar a vida profissional ou dar continuidade à sua vida profissional, fazendo a diferença, fazendo diferente em tanto daquilo que nós identificamos
precisamos crescer e construir. Então, queridos formandos, nós sabemos que a formação verdadeiramente de alguém não termina. Nós que somos formados há mais tempo, identificamos a construção que temos realizado como profissionais e, naturalmente, como pessoas que atuam nas suas profissões. Então, Bernardo, Bruna, Gustavo, Leandro, Letícia e Matheus. Nesse momento em que o curso os parabeniza, celebra este sucesso importante, nós gostaríamos que vocês sigam com esse interesse em aprender, em construir-se, em aprender a conviver, em vencer desafios, em fazer a diferença. Onde quer que vocês sigam florescendo e cultivando esses belos profissionais que se iniciam nesse momento. Então, a nossa gratidão, nosso abraço virtual de parabéns a todas as famílias neste momento. Muito obrigada, professora Carolina. Nós vamos dar início, então, à colação de grau do curso em Gestão e Saúde. Eu convido a acadêmica Ricarda Alexandra de Moraes para prestar o juramento. Boa noite. Prometo exercer a profissão de gestor em saúde com dignidade, ética profissional e competência, valendo-me das ciências administrativas, sociais e da saúde para gerir de forma empreendedora, inovadora, sustentável e estratégica. Comprometo-me ainda a empenhar-me pelo engrandecimento da minha profissão, com responsabilidade e autonomia em prol dos interesses e dos direitos da população, sem perder a dimensão humana. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Ricardo Alexandre de Moraes. Boa noite. Eu lhe concedo o grau de bacharela em gestão da saúde. Muito obrigada. Emanuele Koenig. Olá. Eu lhe concedo o grau de bacharela em gestão da saúde. Obrigada. Marcelo Kratz Mendes. Boa noite. Eu lhe concedo o grau de bacharel em gestão da saúde. Muito obrigado. Rodrigo Machado Aita. Boa noite. Eu lhe concedo o grau de bacharel em gestão da saúde. Muito obrigada. Com a palavra, a oradora do curso, Emanuele Koenig, para que faça o seu discurso. Boa noite a todos e todas. Eu gostaria de agradecer primeiramente a todos que estão aqui hoje nos prestigiando. Talvez esse dia não esteja sendo como nós, formando, sonhamos há 4 anos atrás, quando a gente ingressou na UFSPA. Mas a gente só pode estar alegre hoje por a gente estar aqui, por a gente estar com saúde e por a gente estar finalizando um ciclo tão importante nas nossas vidas. Isso é o que mais importa agora. Eu quero agradecer a Ricarda, ao Marcelo e ao Rodrigo por não termos desistido, por termos persistido, por terem, assim como eu, se apaixonado pela gestão em saúde. Tenho orgulho de ter vocês agora como colegas de profissão. Fomos muito corajosos quando ingressamos em um curso sem ter muita certeza do que viria pela frente. E hoje podemos nos alegrar porque, ao longo da nossa graduação, o nosso curso foi reconhecido com nota máxima pelo MEC, temos o nosso espaço no Conselho Regional de Administração e temos conquistado visibilidade no mercado de trabalho. E isso me alegra muito, ter gestores em saúde competentes, frentes aos serviços de saúde, que sem dúvidas precisam muito de nós. Não posso deixar de prestigiar também os colegas que não estão aqui se formando conosco hoje, mas que continuam na luta e que em breve estarão finalizando sua formação também. Cada um de vocês é importante para nós e para a nossa jornada profissional. Somos imensamente gratos pelos professores que nos acompanharam na graduação, em especial ao nosso professor homenageado, professor Rafael Cabaleiro. Estamos aqui hoje por causa dos ensinamentos de vocês. Sabemos que vocês deram o seu máximo, ainda mais nesse último ano, com tantos desafios.
Não podemos deixar de salientar o quão maravilhosa é a universidade que estamos nos graduando. Uma universidade pública, de qualidade, que está formando profissionais qualificados e capacitados para o mercado de trabalho. Nosso muito obrigado também aos nossos familiares e amigos que estiveram ao nosso lado durante esses quase 5 anos. Sabemos que toda a graduação é marcada por dificuldades, desafios, inseguranças e conosco não foi diferente. Estar aqui hoje é uma vitória de todos nós e que agora venham os novos desafios. Muito sucesso a todos. Muito obrigada, Emanuele. Com a palavra, o professor homenageado do curso de Gestão em Saúde, Rafael Maciel da Silva Cavalheiro. Boa noite, então, a todos e todas, a prezada reitora, magnífica reitora Lúcia, aos colegas professores, coordenações, e em especial aos alunos formandos e mais particularmente aos alunos da Gestão em Saúde. Eu estou realmente com um misto de emoção e de ansiedade, porque a gente está numa situação onde eu gosto de pensar que está tudo diferente, mas ao mesmo tempo está tudo igual. É um encerramento de uma colação de grau é sempre igual. E eu acho que nós temos muitas questões diferentes. Nós estamos vendo remotamente, tem um risco e um medo de uma pandemia. Nós estamos fazendo gestão e saúde remota, que é uma novidade, e fazendo uma colação de grau com cursos como informática biomédica e física médica, então é muita novidade junto. Ao mesmo tempo, nós temos uma questão muito igual, que as pessoas continuam entrando, buscando um sonho de uma formação profissional, e elas terminam esse ciclo com expectativas. E eu acho que, nesse caso particular, Emanuele, Ricarda, Rodrigo, Marcelo, é um grupo de pessoas que me acolheu, porque foi a primeira turma que eu dei aula na universidade. Então, eu pude acompanhar eles, e acho que tem uma série de coisas que são iguais também. Eles eram o grupo mais quieto na sala de aula, o grupo mais jovem, mas também um dos grupos mais comprometidos, né? O que faz também eu lembrar o quanto eles ficaram assustados e animados, talvez, né? Depois com o passar do tempo, com o curso e comigo. Então, eu tenho muito a agradecer o fato de que eles conseguiram se manter juntos, porque eu acredito que, por mais que nós tentemos dar um apoio nesse momento de exceção, vocês acabaram sendo o apoio de vocês mesmos também, né? O compartilhamento, a tentativa de todo mundo chegar junto até o final. E eu queria dizer que o que tem de igual também, apesar do diferente que já foi citado, é a questão da resiliência, né? Nós estamos passando por momentos difíceis, mas ainda assim nós procuramos alegria. Nós estamos no momento que nós estamos dando um grau, chegando num espaço profissional, mas nós estamos também comemorando. E a gente tem que comemorar. Vocês passaram por algo que já é difícil normalmente, mas com outras dificuldades acrescentadas. Eu acho que essa alegria precisa ser nomeada. É uma alegria para a UFSPA, porque nós formamos mais pessoas. Uma alegria para a sociedade, porque recebe profissionais da área da saúde, e posso dizer, particularmente no caso da gestão, que a gente viu que muito da pandemia tinha a ver com a gestão. Para a família de vocês, que é um misto de expectativa e alívio, porque, né, a gente quer sempre que conclua esses processos. E eu queria dizer que é uma alegria em particular para mim, porque, como já foi também citado, nós temos que comemorar cada pequena alegria num momento de grandes dificuldades. Eu fiquei muito feliz e muito surpreso por ser homenageado, porque eu já tive em lugares de professor, de tutor, de coordenador, então tive muitas chances para vocês não me quererem aqui. Então, existe uma confirmação de afeto, então isso me deixa muito feliz. E eu queria dizer que, além de você ser a primeira turma, você foi a última turma que eu dei aula presencial, porque o ano passado inteiro eu não tive a oportunidade, e aí a gente teve que, enfim, fazer essas adequações por causa da pandemia, e eu fico com essa memória de que a gente iniciou e encerrou um ciclo presencial na gestão em saúde conjuntamente. Agora eu me sinto em casa com vocês, apesar de eu literalmente estar em casa, mas queria dizer que a gente tem um compromisso pessoal agora, que a gente pode levar para um plano de proximidade, amizade, de compartilhamento. No final das contas, então, está tudo diferente, mas também está tudo igual. Eu tenho a desejar felicidades, todas as frases prontas, o fim de um novo ciclo, aproveitem hoje, se preocupem amanhã, que sejam muito felizes nessa caminhada. Muito obrigado.
Muito obrigada, professor Rafael. Então, com a palavra, a professora Mariana de Freitas Delmas, coordenadora do curso de Gestão em Saúde. Boa noite a todos. Saúdo primeiramente a magnífica reitora, professora Lúcia Campos Pelanda. Saúdo os colegas professores, coordenadores e técnicos administrativos. Caros formandos em Gestão em Saúde, familiares e amigos dos formandos. Hoje, vocês não são muitos, mas todos sabemos o quanto vocês são preciosos e necessários. Esta cerimônia é uma dupla celebração. Vocês celebram uma conquista, um ideal alcançado. Agora, formados, bacharéis em Gestão em Saúde, vocês carregam uma responsabilidade social que vos orgulha e, ao cumpri-la, vocês esperam edificar os andares superiores das suas vidas, como já foi mencionado anteriormente. A nossa universidade, por sua vez, celebra o cumprimento da sua missão, né? Ao vê-los graduados, nós que nela trabalhamos, sentimos que também é nossa essa conquista. As futuras realizações de vocês, que serão orgulho das famílias e dos amigos, também são motivos de nosso orgulho, de nosso júbilo. Ao agradecer seus familiares e a todos aqueles que lhes apoiaram para chegar aqui, nós agradecemos com vocês, juntos, à sociedade brasileira, que nos propicia a educação pública que desfrutamos. Vocês, assim como a nossa universidade, são um precioso patrimônio. Vocês cumpriram uma etapa importante na formação, mas sabem, né, já foi dito, que não é a última, e nenhuma será. Cada passo de vocês é um passo de aprendizado. Os degraus das vossas vidas serão os degraus da experiência. O vosso subir na vida será uma escada de saberes. Busquem se aperfeiçoar. Acompanhem as mudanças do nosso tempo, do vosso tempo. A vida é longa e durante esse tempo muita coisa mudará, como a gente já está experimentando. E como bem falou o professor Rafael. Sejam sempre parte ativa do vosso tempo. Sejam transformadores. Façam a diferença onde vocês estiverem. Vosso progresso na profissão e no trabalho será marcado pelas dificuldades superadas, pelo enfrentamento do incerto e do desconhecido. A cada superação, vocês serão melhores e mais fortes. Nunca hesitem em enfrentar o difícil, o aparentemente impossível. É por ali que vocês vão encontrar o caminho da realização. Vocês escolheram uma profissão desafiadora, como também já foi dito aqui hoje nessa cerimônia, a gestão em saúde, que exige de vocês lidar com necessidades das pessoas e com as limitações e complexidades das instituições. Vocês se prepararam para isso durante o curso. Vocês se formam hoje, se distanciam dos seus professores e de alguns colegas e de alguns amigos também. Mas vocês nunca estarão sós. Terão suas famílias, seus amigos. Nós, como professores, ex-professores, continuaremos como amigos, com certeza. E terão a sociedade que precisa de vocês, e sempre precisará. Então, em nome dos meus colegas professores e dos colegas da administração, eu vos desejo uma vida de conquistas e realizações. Parabéns pela formatura. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Mariana. Bom, parabéns. Vamos dar início à colação de grau do curso de Informática Biomédica. Convido o acadêmico Denis Kevin Frazão, da Costa, do curso de Informática Biomédica, para prestar o juramento. Solicito aos demais formandos que repitam, ao final do juramento, a expressão "assim o prometo". Boa noite. Prometo solenemente que, no exercício profissional, como bacharel em Informática Biomédica, meu conhecimento, meu trabalho e suas possíveis aplicações serão inteiramente dedicados a promover a acessibilidade, inclusão, democratização da informação e dos processos de saúde, justiça e da equidade.
Utilizarei e desenvolverei a informática como instrumento para a promoção e melhoria da saúde e para a valorização da vida. Assumo publicamente este compromisso moral, expressando de forma livre e consciente o respeito à natureza e suas leis, em nome da minha própria honra e de acordo com os princípios éticos que permeiam a sociedade. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Denis, Kevin, Fração da Costa. Bem, professora. Eu lhe concedo o grau de bacharel em informática biomédica. Muito obrigado. Ângel Gabriel Arieta. Boa noite. Eu lhe concedo o grau de bacharel em informática biomédica. Muito obrigado, reitora. Maiandre Jacob Oliveira de Bona. Boa noite. Eu lhe concedo o grau de bacharela em informática biomédica. Muito obrigada, Prof. Lúcia. Rafael Torres Dias. Boa noite. Eu lhe concedo o grau de bacharel em informática biomédica. Muito obrigado. Rodrigo de Farias Guilho. Boa noite, reitora. Eu lhe concedo o grau de bacharel em informática biomédica. Muito obrigado. Tiago de Oliveira Gonçalves. Boa noite, professora. Eu lhe concedo o grau de bacharel em informática biomédica. Obrigado, parabéns! Muito bem, parabéns. Com a palavra, o coordenador do curso de informática biomédica, professor Luciano Costa Blumberg. Perdão. Agora sim. Boa noite a todos que nos acompanham. Meus cumprimentos à magnífica reitora, professora Lúcia Campos Pelanda, aos colegas que compõem a mesa virtual de autoridades dessa cerimônia, e em especial aos nossos prezados formandos. É com grande satisfação que acompanho hoje o término de uma importante etapa na formação desse grupo de alunos que em 2015 fizeram parte da primeira turma do curso de Informática Biomédica na UFSCar. Prezados Gabriel, Denis, Maiandre, Rafael, Rodrigo e Tiago, durante meus anos de docência na UFSCar, tive a satisfação de acompanhar a trajetória de cada um de vocês e seus respectivos apreços pela representação e pela disseminação do conhecimento. Isso se deu muitas vezes pelo apoio aos novos colegas, pela representação estudantil, mas principalmente pelo entusiasmo que vocês sempre demonstraram ao vestir a camisa do curso. Hoje encerramos um ciclo virtuoso e não tenho dúvida de que outros virão pela frente. Em nome da nossa comunidade acadêmica, gostaria de dizer que as portas da universidade estarão sempre abertas. Deixo aqui meus votos para que vocês continuem tendo sucesso em suas trajetórias e que possam usar os conhecimentos obtidos na universidade no amplo exercício profissional e na consolidação de uma sociedade melhor para todos. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Luciano. Então, encerrando a cerimônia, dizer algumas palavras para os formandos. Essas são turmas muito especiais, né? Como disse o professor Rafael, tem muitas coisas novas, muitas novidades. Eu sempre digo, assim, na formatura dos cursos que são pioneiros, são inovadores, que vocês já estão acostumados com seus primeiros de cada coisa, né? De ser, tá na fronteira entre áreas. E eu considero que todo mundo da UFSCar, sendo da área da saúde, né, de alguma forma,
ou de outra, ajudou a salvar vidas durante esse tempo de pandemia. Ou quem estava na linha de frente, testando, fazendo, sendo voluntário, fazendo, né, produzindo equipamentos de proteção em vários projetos, ou quem ficou em casa. Né? Foram várias formas diferentes em que a gente salvou vidas e todo mundo aqui participou de uma forma muito importante, como também a professora Carla citou, né? Vocês são modelos, vocês são exemplos, vocês são formadores de opinião, e a gente sabe que nessa pandemia, que é uma questão de gestão também da pandemia, né? Cada um de nós pode dar um exemplo de colaboração e de engajamento para salvar vidas. Se a gente pode salvar no mínimo uma, a gente pode tentar, né, tá ao nosso alcance. Vocês estão se formando num momento em que vocês são cada vez mais necessários, são mais necessários do que nunca. Nunca duvidem da importância de vocês e da qualidade da formação que vocês receberam, mesmo que esse último ano tenha sido um ano totalmente diferente. A gente tem uma confiança enorme na qualidade da formação de vocês, porque desde o primeiro dia, né, vocês contaram, né, eu via vocês passando, estudando lá nas mesinhas, o pessoal, como vocês contaram, estudando lá nas mesinhas no prédio 2, estavam sempre estudando, sempre se dedicando. Acho que dessas turmas que estão se formando hoje, todo mundo participou de muitas coisas diferentes, né, aproveitaram ao máximo tudo que a universidade tinha a oferecer. Então a gente tem muito orgulho de todos. E vocês mostraram não só o pioneirismo, mas a coragem, a solidariedade, capacidade de aprender, resiliência, e essas são coisas que são cada vez mais importantes. Mas eu também queria dizer que a gente nunca deve confundir resiliência com passividade. Nós precisamos aceitar as coisas que nós não podemos mudar, mas a gente não deve nunca se conformar com as coisas que nós podemos mudar. Né? Então, todo mundo, a ciência está dando exemplo de colaboração, de trabalho em rede, para estudar o vírus, para desenvolver vacina. Foi uma vacina desenvolvida num tempo, né, muito curto, embora a ciência também seja uma construção de muitos anos. Então, ela foi construída muito rapidamente, porque existem pesquisas de mais de 10 anos sobre isso. Então, a gente nunca mostrou de uma forma tão concreta o quanto é importante a colaboração de áreas diferentes, multidisciplinar, e isso aumenta ainda mais a importância de todos os cursos que estão se formando hoje. Todos, sem exceção, incluem muitas áreas diferentes. E até que a vacina esteja realmente disponível para toda a população, a gente vai precisar manter os cuidados, continuar pensando muito no outro, decidir com compaixão, priorizar vidas, né, ter humildade, seguir a ciência, e fazer uma comunicação efetiva com toda a sociedade. É isso que funcionou na maioria dos países que conseguiram lidar melhor com a pandemia, e é isso que pode funcionar para nós também. Então, promover a empatia, promover o pensar coletivo. E claro que eu acho, assim, óbvio que a gente não queria estar vivendo esse momento dessa forma, né? Mas acho que todos vocês colocaram muito bem que, mesmo sendo diferente, é um momento de muita comemoração, de muito orgulho nosso, né? Então, a gente quer dizer, assim, que a UFSPA, apesar de a gente estar morrendo de saudade de se abraçar e de ter vocês lá, e vamos ter muita saudade de vocês depois, a UFSPA transcende o espaço físico. Então, vocês vão ser sempre nossos, sempre da UFSPA, e assim como nós, vamos estar sempre disponíveis para vocês. A gente pode aprender em qualquer situação, em qualquer localização, e o afeto também transcende essa presença física. É possível a gente se sentir conectado mesmo sem estar fisicamente presente, mas mesmo assim a gente promete que depois que passar tudo isso, vamos fazer uma super festa de formatura lá na universidade. Daí vocês voltem para a gente fazer uma festa. Mas não deixem que nada apague o brilho dessa conquista de hoje. Não tem formatura tradicional, não tem festa no formato que a gente imaginava, mas a vida é assim mesmo, né? A vida é cheia de incertezas, e o profissional de saúde precisa
antes de tudo, aprender a lidar com certeza, porque assim, eu sei que tem um pouquinho de exatas em alguns de vocês, mas a outra parte, que é a parte da saúde, é uma parte que é puramente incerteza, né? Mas uma certeza a gente pode ter, em qualquer circunstância que a vida nos apresentar, a gente sempre vai poder dar o nosso melhor para aprender e contribuir. E uma certeza que eu tenho, que eu gostaria muito que vocês ficassem com ela, é que o amor é a força mais poderosa que existe. Vence tudo. Então, o amor pela saúde, pela educação, pela ciência, por contribuir para a sociedade, o amor pela UFSP, pelo aprendizado, pelo humano, pelo nosso planeta, que está precisando tanto, né, de um olhar amoroso, é esse amor que nos une e que nos faz ter certeza que onde vocês estiverem, a gente vai estar cuidando de vocês. Sejam muito felizes, muito sucesso e voltem sempre. Então, eu desejo uma boa noite a todos e agradeço a todos que acompanharam a cerimônia. Um beijo muito especial em cada um dos nossos formandos e agradeço aos professoras e professores que estiveram aqui conosco também. Parabéns. Com isso, declaro encerrada a nossa sessão solene do Conselho Universitário da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre.